gravar esse vídeo aqui, até como uma forma de agradecimento por todo o empenho, toda a estrutura da AMBRA, uma forma de reconhecimento pela qualidade de ensino. Me apresentar, sou advogado já aqui em Porto Velho, Rondônia, há 20 anos, atuando aí na área civil, criminal, na área eleitoral, né, assessorias parlamentar, e agora estou procurador aqui da OAB de Rondônia. Tenho pós-graduação e estava procurando uma qualificação melhor até para entrar na docência, buscando um mestrado. Procurei em vários países, procurei no Brasil e me identifiquei muito com os critérios da AMBRA. Após uma grande seleção, entrevistas, tive o prazer de ser escolhido e tive a grata satisfação aí de fazer parte entre os mestrandos. Me surpreendi bastante, positivamente, com o método de ensino, com o compromisso dos professores, com a parte administrativa, sempre pronto a ajudar, sempre pronto a orientar. Então, me tirou de uma zona de conforto, me fazendo estudar, querendo aprender mais, buscar conhecimento. Então, acho que esse é um dos pontos fundamentais da AMBRA. A gente tem encontros semanais para esclarecer dúvidas, para um bate-papo, grupo de WhatsApp que acaba formando várias opiniões e muito dinâmico. Então, isso tem me agradado muito. As aulas são excepcionais, a qualificação dos professores fantásticas e, assim, o que me surpreende muito é a acessibilidade dos professores, né? Mesmo depois que você passa da matéria, quando você precisa de alguma orientação, estão dispostos a ajudar. Então, aqueles que têm dúvida ou aqueles que buscam um mestrado de qualidade, pode, de olho fechado, entrar na AMBRA, fazer sua inscrição aí, tentar o processo seletivo. A qualidade é excepcional, excepcional mesmo, ninguém vai se arrepender. A gente tem essa dinâmica que tem tido em todas as matérias, né, as videoaulas, e uma questão muito, muito, muito que tem me agradado: a qualidade do material, a qualidade das aulas, o número pequeno de alunos por turma. Então, a atenção que é dada a cada aluno é realmente excepcional. Então, quem tiver dúvida e depender de um aval, se puder ser o meu, vem sem medo. Pode confiar que vocês vão ter um mestrado de qualidade, com muito conhecimento, professores extremamente gabaritados e acessíveis, um network gigantesco, porque você está estudando na sua turma com várias pessoas de vários lugares do Brasil e do mundo. Então, isso traz muito conhecimento, traz aquela incansável busca de querer saber mais. Então, vem para a AMBRA, vem fazer parte desse grupo, você não vai se arrepender. Valeu!